acaso, agora estou para começar a empresa a fazer kits, que é para converter este motor para outros Sierras. Antes que era, sei que estava a pensar fazer isso, dois fulanos viram este projeto, uns fóruns ingleses. E ali, mas can you do a kit for me? Eu, hã? Oi? Está bem. Eu agora ando a trabalhar nisso. Senhores maiados, como é que estamos? A bordo de um carro daqueles que a gente gosta. Eu principalmente gosto. Daquela vertente ou beia old school. Estamos aqui então num Sierrazito que o meu amigo Dimas fez-me questão de trazer. Eu digo que fez-me questão de trazer porque tu fizeste uns quilómetros de graças, Dimas. Sim, eu já tinha vindo cá ao Porto, venho sensacionalmente cá a visitar a família. Antes que a gente, desculpa lá, tentou, sim, a gente já fala, já falámos há um tempão e pá, nunca deu porque és Leiria, Pombal. Portanto, não é assim tão fácil da gente conseguir conciliar. E eu também dei umas vezes uma questão de trazer aqui o seu brinquedozito. Uhum. Que, pá, como vocês puderam ver logo no início, é uma louca da cabeça. E espetou aqui um motor. Como é que ia explicar? Um motor mais a sério? Mais a sério, sim, pode-se considerar um motor mais a sério. Eu já tive este carro com várias mecânicas. Ele começou sendo um 1600, para os que são conhecedores da Fórum Pinto, é o nome genérico para o 1600 que sai neste fórum. Praticamente não andou com esse motor porque estava variado, meti logo um 2000 Pinto, só que o motor era a carburador, eu quis o carro porque era a gás e o carburador com o GPL nunca funcionou bem. Então, quando tive a oportunidade de convertir para a injeção, meti logo um motor V6, meti um 2800 de injeção, só que é uma mecânica muito antiga. Bloco em aço fundido, cabeças em aço, aquilo fazia um peso, aquele motor era bom, era para atá-lo a uma corrente, estás a ver? E fazer de âncora. Para o marco. Tinha um som muito bonito, isso é verdade. Pronto, os motores V6 da Ford têm um som fabuloso. Epá, entretanto pensei, isto não anda, isto não se mexe, isto é um peso doido, epá, estou farto disto. Epá, comecei a ver, epá, tenho que ter aqui uma mecânica Ford, tem que ser um V6, porque eu gosto do canto dos motores Ford V6. Epá, comecei a pesquisar, dei que de encontro com o Duratec do Mondeo, do Probe, do Cougar, por aí fora. Só que é um motor 2500 em tração frontal. Virá-lo para tração traseira não é, epá, faz, mas não fica bom. Não foi tão fácil? Não ficava bom. Então andei à procura desse motor em configuração para tração traseira. Curiosamente, saí na versão mais moderna, que é o 3000 Duratec, já para tração traseira, que sai no Jaguar S-Type, que é aquele carro, se o Milton depois meter uma imagem, é um carro que parece que tem um tampo de maçanita à frente. Pronto. E encontra-se esse motor, já parece muito interessante. Eu pensei, bem, o motor é barato, tem já um bom potencial de origem. Epá, vamos experimentar. Pronto, e deu este resultado. Deu trabalho, mas não me arrependo nadinha de ter feito este trabalho. Estás a falar que deu trabalho em relação a quê? Na aplicação? Na aplicação. Para teres uma ideia, este motor, do que eu tive que aproveitar foi só bloco, cabeças. Só. Depois tive que fazer carta, tive que fazer chupador de óleo, tive que alterar o charrião do carro, porque a caixa de direção tive que descer 2 cm, senão não dava. Tive que fazer os apoios do motor, tive que fazer o apoio da direção assistida, o apoio do alternador, tive que fazer a cabelagem completa do motor, tive que refazer a instalação do GPL, porque isto é para usar a diária, não estou a investir aqui uma nota para não usar, sei que era bom. Pronto, e tive que alterar também o diferencial de trás, que neste momento é autoblocante, tive que alterar o rapor, porque esta caixa de velocidades, a velocidade direta é a quinta, ou seja, a quinta é 1 para 1. Nos fores, a quarta é que é direta e a quinta é desmultiplicada. E para o carro ser conduzível em autoestrada, tive que alterar o rapor para o rapor mais longo do diferencial para o carro, pronto, não ir em autoestrada a 120 a gritar. Pronto. Ficou curtinha a mesma. A caixa é original do motor? É original do Jaguar. É uma Jetrag 221. A nível de travões, também mudaste? Sim, tive que alterar. Metendo mais potência, também tenho que acompanhar com a travagem. Mas não fui para grandes brembos e grandes travagens de 4 pistões. Primeiro, não cabiam nas minhas jantes. Isto é uma coisa que eu queria manter, eram estas jantes. São as jantes RS em 16 do Scorpio Cosworth. Para teres uma ideia, todos os Ford Sierra, todos,
são furação 4-108. Para eu conseguir usar estas jantes, tive que alterar as mangas de eixo, o eixo trás completo, para usar a furação 5-112 do Scorpio Cosworth. E depois já à frente, retomando a travagem, atrás é a travagem original do Scorpio Cosworth, que já é bastante boa. À frente são os discos do Audi A6 2500 TDI, tem 312mm de diâmetro, e as pinças são de um Golf 5 2000 TDI, também para o diâmetro 312. Tem também umas pastilhas Brembo, não, Ferrel de Racing, para amaciar um bocadinho mais a coisa, e estou bastante contente com a travagem. Suspensão disto. Eu sei que tens uma boa suspensão disto. Tenho uns Koni Sport à frente, reguláveis em dureza, no espigão. São os mais os atrás tenho o Koni Special, que é praticamente a mesma coisa do Koni Sport, mas não é tão bom dinamicamente. Pronto, neste momento estão afinados para mais macio, porque eu tive que vir com gente cá dentro e pronto. Acho que a família passeia ao pôr. Pois, mas quando eu afino para o máximo e faço umas curvas, eu até cresço. E por exemplo, estes bancos aí, é tudo original? Não. Estes bancos da frente, o pessoal olha, epá, recaro, isto, sim, recaro, é. Não, estes bancos são de um Singelo Civic MA8, que é aquele, é o último Honda que saiu em parceria com a Rover. É o chamado Civic 5 portas de 95 a 97, uma coisa assim. E eu olhava para o carro, não via, não via modificações quase nenhumas, mas afinal isto tem muita coisa. Uhum. Muita coisa. Olha, o carro é gostoso de conduzir, mesmo andar devagarinho, o carro é espetacular. Direção assistida, pá, o carro, a caixa, a setinha, sem folgas. Pá, o Jaguar? Estou deliciado com isto. E vou-te ser sincero, eu pensei que ia, pá, de tanta modificação, muitas vezes a gente esquece de alguns pormenores e fica meio cangalho, digamos assim. Uhum. Depois a gente fica sempre à frente, que depois vamos para o direito e acabamos por um capô de nada, e eu falo por mim, porque andei para aí 2 anos para trocar o tabuleiro da minha casa, e o tabuleiro lá em casa. Sim. E era sempre para a semana e passaram 2 anos. Conheço. E é nisto que a gente às vezes peca nos projetos, é a falta de pequenos pormenores, a gente tem sempre para a semana e acaba por não fazer nada em condições. E no caso deste carro está sério, tem menos barulhos com carros novos. Uhum. O carro está espetacular, meu. Não estava a contar. Mas agora quero fazer uma pergunta. Pois? Estas coisas todas, quem é que fez? Fui eu que fiz tudo. A única coisa que eu tive que delegar funções foi a parte elétrica do motor só. A cabelagem foi feita de raiz, porque este motor sai num carro que tem ABS, tem tudo e mais alguma coisa, é buscar sinais para o motor e tatatá, ou seja, eu pegar neste motor com a centralina dele e metê-la aqui era uma tarefa semi-impossível. Então eu simplifiquei, comprei uma centralina Mega Squirt, que é uma centralina, para quem não conhece, que dá para programar e pôr qualquer carro a gasolina a trabalhar. Então optei pelo sistema EDIS, que é um sistema que vai buscar o ponto do motor e dá depois a ignição e controla também a centralina. Essa parte teve que ser programada no André da X-Power. Grande abraço, André, se vires este vídeo. Fez-me aqui um trabalho excelente. O carro foi para lá a arrastar-se, ia só com o mapa base para o carro conseguir andar, e saiu de lá com a potência que tem. Está neste momento com 231 cavalos e 310 newtons binário. E quem está a ouvir está a pensar, epá, 230 cavalos, que a minha Ibiza com uma Reprosita fez mais que isso. Epá, ok, porreiro. Só que não tem este som, e há uma coisa, o binário é que faz os motores andar. 310 newtons binário para um carro a gasolina é tipo muito bom. É muito bom. O André chegou-me a dizer que o único carro que ele teve lá, atmosférico, a fazer tanto binário como o meu, foi o 30i da BMW, do E46. É o único que consegue fazer tanto binário como este. Mas tu tens a oficina, o que é que fazes profissionalmente? Eu já trabalhei numa oficina, já trabalhei em casas hidráulicas. Eu de formação académica sou designer, sou licenciado em design. Mas, por exemplo, imagina que eu gostava de fazer uma coisa dessas. Sim, falas comigo, ah, dimos, ah, quer fazer uma cena assim fixe, porreiro, quando é que queres lançar? Então, aí fazes-me uma coisa destas, assim do género? Então, tu és, como é que é de explicar, mais vocacionado para a Ford, para os Sierras? Não só. Ou gostas é de fazer coisas malucas? Gosto é de fazer coisas doidas. Para teres uma noção, já te falei, não tenho ideia, num Sierra Carrinha,
Station, que um amigo meu veio ter comigo: ei, Dimas, tens de fazer o meu carro, então o que é que tu queres fazer? Quero lá pôr um AM606. Se calhar não vai ficar bom. E se nós metemos um PD? Então acho que vai ficar fixe. Vai, pronto, neste momento a carrinha está numa casa conhecida da especialidade em Lisboa. Mais tarde podem, vão ficar a saber qual é que é. E se quiseres podemos fazer também um vídeo com ela. Claro que sim, claro que sim. Que eu sei onde é que ela anda. Pois. Mas já está aplicada a mecânica, só foi lá levar aqueles toquezitos. Sim, sim, foi só para sair levar lá com aquele potencial máximo. É que é o que o pessoal costuma dizer, a receita básica. Sim, é a receita básica. Então funciona, porque é mudar. Equipa ganha, não se mexe. E se eu quiser te contactar, como é que eu posso fazer? É pá, falas-me pelo Facebook, se quiseres deixo o meu número. Posso deixar o... Sim, pode deixar o meu contacto. O Facebook na... Sim, lá no link. E pá, este barulho esquece. É a melhor coisa que este carro tem. Para sair o meu carro dia a dia e meti na cabeça que, apesar de todas as modificações que eu lhe faça, este carro não vai deixar de ser o meu carro dia a dia. Tanto que o GPL, tudo neste carro está feito para o carro ser conduzível, eu andar nele, e isto é um carro normalíssimo. É pá, só que tive que deixar de usá-lo no dia a dia, porque cada vez que o carteiro lá vem, eu pergunto: não é uma multa, pois não? Porque eu, assim que arranco, hoje vou andar devagar. Quando vou ver, pronto, já exprimi tudo, não dá. Vou puxar aqui força? Um bocadito só para a gente ter o estímulo de que este carro é fazer umas brincadeiras, claro. Não é andar aqui na autoestrada. Mesmo assim na autoestrada já devemos empregar alguns. Às vezes, mas vai, dá-lhe aí. Espetacular. E é uma coisa que eu me posso gabar, que este carro tem sempre força. Sempre força. Sempre, sempre. Tu vais em quinta, calcas ele. E não se nega. Isto, eu acho que é dos poucos motores V6 que atinge rotação e binário com a facilidade que um 4 cilindros o faz. Isto é imediato. Exau, já está. Ele ainda faz 7000 e qualquer coisa. Corta às 7500. O pico binário é às 7500. Faz de peito nisto. É mesmo louco, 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 louco. Isto é um Ford. Eu costumo dizer isto. Eu, a fazer este carro, eu quis fazer um Ford, um carro que a Ford devia ter feito. Só que na altura ainda não tinha o Duratec desenvolvido, pronto. Para teres uma noção, o Duratec V6 é um design original da Porsche. Porsche começou este motor. Só que, entretanto, ou não tinham mercado para ele, venderam
o design à Porsche, à Ford, que em parceria com a Mazda fizeram este carro. Para teres uma ideia, este motor é uma mistura do caralho. Uma grande mistura. Que é, o bloco é Ford, genuinamente Ford. A cambota é Porsche. Os pistões são Mile Cosworth. E as cabeças são Jaguar. São 100% Jaguar. Estas cabeças são as melhores cabeças do Duratec V6. Das várias derivações que este motor teve em vários carros, são as melhores cabeças. O ponto fraco deste motor são as bielas. Porque para uma pessoa fazer uma preparação ao turbo não se aguentam porque são fininhas. Mas para atmosférico é o melhor que pode haver porque são fininhas, são leves. E é o que faz este carro desenvolver potência da maneira que faz e a rotação desta maneira. Para teres uma ideia, este motor é tão bom que a Noble, que é uma marca de esportivos inglesa, pegou neste motor para meter no seu super desportivo. Malta, espero que tenham gostado deste pedaço de história. Pá, estou deliciado com isto. Acho que foi uma aula uma aula de história, de conhecimento que acabei de ter. Não fazia a mínima ideia de todo este processo que tiveste. Que para mim, pá, foi delicioso de ouvir. Nisso só tenho que te agradecer. Tá, eu sei que tu és maluco da cabeça, se estivesses perto de casa andavas a derreter nisto sem qualquer problema que tu mandaste. Ah, pois. Só queres. Pá, malta, espero que tenham gostado. Eu adorei. Qualquer coisa, chatei eu aqui o homem que eu vou deixar o Facebook dele na descrição. Malta, grande abraço e fiquem bem.